leite. Faço o queijo. Quando estou a fazer... Como é? Conte como é que é. Sim, é. Eu quero saber como é o processo inteiro queijo. Para fazer o queijo. Está pronto. Agarra uma vasilha e põe lá o leite. Uhum. Depois agarra o coalho, uma colherinha desde o chá, deita-se para dentro do leite e o leite coalha. Uhum. Morninho, quando agora está frio, depois de volta do lume, esteja morninho, deita-lhe o leite, coalha. Depois de coalhar, depois a francela, depois os assichos, agarra-se um cacinho, tira-se a coalhada e os assichos enches. A gente vai cá ao canto com as mãos e para serem os queijos bons, tem que a gente ter as mãos frias. Quem tem as mãos quentes, não saem bem os queijos. Ah, é? É quem tem as mãos frias. Essa é bastante má neve. Então, vão-se acalcando, até que a gente, quando já está bem acalcado, porque já não dá mais, aperta-se, põe-se bastante sal por cima e tiram-se. Para o outro dia viram-se, põe-se o sal para o outro lado. Depois, já se deixam estar ali um dia ou dois, já se metem numa arquinha com palha, e ali estão muito, com muita manteiga, tem muita manteiga. Agora não se faz isso, antigamente é que se fazia na arquinha. Agora não, põem-se aí, viram-se todos os dias, põem-se o pano lavadinhos, enxutos, a gente que limpa os bem limpinhos, viram-se, e secam-se ao fim de... Para ser bem, precisam quase 3 semanas, para secarem, para estarem secos, e oreadinhos, e oreadinhos. Quem os quer comer logo assim, até que a colher se come, quando se acabam de fazer. Eu, quando os estou a fazer, agarro uma malga, a malga que lhe chamo, que é uma, não sei se é uma tigela que se diz, mas eu a chamo de malga, que são malgas que tenho aqui. Tiro um cacinho a coalhada de onde a tenho para fazer o queijo, deito para dentro da malga, migro um bocadinho de pão, um bocadão, ou centeio ou trigo, com uma colher no verão. É a coisa melhor do mundo, que era coalhada. Outras vezes, faço de outra maneira, outras vezes, tenho uma rede branquinha, muito fininha, deito para lá com o tal caço, a coalhada para aquela rede, logo sai o soro que é a água do queijo, uhum. Fica lá só a coalhada dentro. A gente espreme aquela rede fininha, até tenho aí, bem espremidinha, e depois agarra-se a coalhada e vai para dentro do assincho. Cada um se faz o queijo, chama-se assincho. Depois a gente dá-lhe com as mãos, de um lado e do outro, quem tem jeito e quem sabe, vai-se apertando o assincho, tem um ganchinho, vai-se apertando, vai-se dando e o queijo está feito. Só é pôr-lhe o sal por cima e está pronto. Dá um trabalho, cada um trabalho, mas são bons. Eu faço para mim, para os meus filhos, eu gosto. Tá bom, então conserva um modo tradicional sempre de fazer as coisas. Fazer o queijo. Fazer o queijo. Faz tudo o que é tradicional. Uhum. Isso é bom, isso é que eu gosto. Isso é que é bom. É uma das coisas que é o projeto que estamos fazendo, quer deixar registrado para essa sabedoria não se perder. Não se perder. Como lhe estou a dizer à mão, que eu tenho jeito para isso à mão, mas agora normalmente, mesmo aqui, já é raro quem faça mesmo à mão. É a tal rede que lhe digo, que é muito fininha. É visto pôr nas janelas quando entram os mosquitos. Uhum. Até se vê. Deita-se para lá a coalhada para dentro daquilo. Logo sai o soro, a gente espreme. Faz conta que é este pano. Espreme. Está aqui a coalhada dentro. Depois a gente, quando cá está, faz-lhe assim. Espreme. Depois está espremido, vai para o cincho. E eu acho que isso nunca sabia de perder. Eu não sei se a gente nova vai manter isso. Sabe porquê não, digo eu? Porque vejo por mim, eu faço os queijos. E gosto de queijo muito. Chega a partir de 2 e 3. Eu gosto muito de queijo mole, queijo duro, aquele muito duro. Quando é em fevereiro, março, o queijo já está duro. É tão bom um bocadinho de queijo duro. Com um bocadinho de vinho, quem gosta? Muito bom. E então, o que é que eu ia falar por causa do... Eu estava a falar e passou. Das pessoas novas. Pois, as pessoas novas já não, porque não se dedicam a isso. É pena, é pena. É pena porque é uma coisa, já viu, acabam por deixar de ter queijo e nem... É o meu caso agora, se não soubesse fazer, eu não tinha queijo. Porque para ir a comprarem, não se esqueça que ficam caros. Assim falamos a gente, porque o leite é mais barato, não é? Já nos dão o leite barato. Se não fazemos nós, já não pagamos.
Agora, se temos que ir a comprar o queijo, queijo é caro. Não aqui nas aldeias, mas, por exemplo, para na Serra da Estrela, assim, já é caro o queijo. E está bem que é que seja do bem, eu não sei, por vezes até não, também é cabra. Há de todas as maneiras. Mas aqui na nossa aldeia normalmente é cabra, é tudo cabra. São muito bons os queijos de cabra. Ou agora neste tempo são muito bons. Têm muita manteiga, só têm mimo, são muito bons. Mas os novos já não os fazem, porque eu vejo aqui os meus de casa falarem fazer queijo. Nem, querem o queijo na mesa, para o comer. Mas assim fazer não, e é pena. Pois é. Não se fazer. É uma matança. É igual à matança. É. O queijo gosto muito de fazer, porque é como lhe digo, mais no verão. Por causa daquilo que lhe digo, meio pão na tigela, dentro a tal coalhada, chega a fazer a leite, que é o leite do dia. Também se faz queijo desse leite. O leite do dia está nos pacotes de plástico. Se o deita para uma vasilha e põe um bocadinho de coalho, o coalho vai ser no comércio, uma colherinha dessas do chá, logo ele coalha o leite. Depois dele coalhado, se tiver a francela e um assijo, já faz um queijo. Eu quando estava em Lisboa fazia. Sabe onde secava as chouriças? No rabo da vassoura. Punhas numa varanda e secava lá uma dúzia. Sempre tinha chouriças daqui. E o queijo? Levei uma francela e fazia. Não queria perder a tradição. Também, mesmo em Lisboa, conseguia fazer a tradição. Sempre tinha isso. Sempre. Havia lá um professor, que era o diretor do liceu, que ia lá dar-lhe explicações a um filho meu, e um dia disse-me, se dava aos mimos, dava uma francela, era solteiro, agora já está casado. E ele fazia o queijo ele. Disse, olha, quando aqui venho e vejo isto, mete-me uma cobiça. E levava para fazer. Comprávamos o leite do dia. Depois fui a morar para um sítio chamado Benfica, e havia lá um senhor que tinha vacas, e vendia-me o leite. E até já fazia daquilo, que sempre era melhor. Mas fazia. Quase sempre é como a que estava na terra. Tinha essas coisinhas boas. Pois. Então, quem sabe e quer. E tem vontade. E tem vontade, tem sempre as coisas, não é? Pois. Agora, quem não quer fazer, já não faz. Mas eu faço. Eu tenho sempre. Os meus filhos dizem: ó, mamã, você. E não paro, estou sempre. Tenho galinhas. E hoje fui ao ninho. Trouxe 23 ovos. Eu vou saber o que vou fazer, fiosas. E como é que faz? As fiosas. Agarro a alguidar, marco para lá os ovos, deito-lhe bem batidos com a varinha, deito-lhe um copo de água ardente, deito-lhe o fermento do padeiro, do que cozem o pão, deito-lhe o sumo de 3 ou 4 laranjas para dentro, deito-lhe o sal, depois agarro a varinha, bato aquilo, deito-lhe um copo de água, agarro a varinha, bato aquilo tudo, deito-lhe, por exemplo, depende das fiosas que queira fazer, não é? A um quilo deito-lhe uma dúzia de ovos. Pronto, deito-lhe uma dúzia de ovos no alguidar. Depois agarro, deito-lhe o fermento, que é o que vendem os padeiros. Depois deito um copo de água ardente, o sumo de 3 laranjas. Depois deito-lhe um copinho de água, morninha. E depois deito o sal, depois agarro a varinha e mexo tudo. Depois vou deitando a farinha pouco e pouco, pouco e pouco. Se precisa farinha, deito. E tenho uma garrafa de azeite ao pé de mim. Deito azeite. Deixo a farinha naquilo tudo, naquele molho. E se precisa azeite, ponho-lhe azeite. Se vejo que precisa farinha, ponho-lhe farinha. Depois com as duas mãos, apunhalo bem, bem, bem. Depois de estar bem fintinha, agarro-a, levanto-a, faço. É como aqui é uma bola que ali tenho. Ponho-a no alguidarinho, tapo-a bem tapadinha. Agora é inverno, ponho-a à beira do lume. Vou fazê-las por estes dias. Ponhei à beira do lume, assim à noite, amasso-as à tarde, agora ponho ali o alguidar de porcelana, e viro, vou virando, e depois cresce muito. Ponho ali uma frigideira com óleo, quando já está bem quente, agarro uma tigela com óleo, molho as mãos, agarro um bocado de massa, faço assim, como faço uma bola, faço assim, estendo-as, sei que eu gostava que fosse, estendo-as assim à mão. E depois faço as filhotes, agora para o Natal. E não faço as coisas todas como fazia antigamente. Porque é assim, é a tradição. Nem toda a gente as faz, nem toda a gente sabe. É claro. Fazer filhotes. Mas eu sei, faço. E mais essas receitas
são contrastadas no tempo. É uma receita que tem muito tempo, está funcionando, que dá certo. A minha até vem cá para que lhe ensine ou para que as faça. Eu agora fazia já a tua desculpa, porque me chamavam às casas, ou digo-lhe que não posso, que me doem as mãos, para não as fazer, porque senão eu estou a criada do povo todo. Não acaba nunca. Mas faz para nós, para aqui para claro. Casa, para o meu irmão, para a minha irmã, caso faça eu aqui em casa, eles vêm e fazemos-las para todos. Agora para o Natal, pelo menos, não é? Toda a gente gosta das flores, e são diferentes, muito diferentes das que a gente compra. As que a gente compra parecem elásticas, parece uma pastilha elástica. E estas não, são mesmo caseirinhas, são boas. O meu filho, quando lhe as mando para Lisboa, diz que as mete de manhã quando vai para o trabalho no micro-ondas e que lhe põe um bocadinho de mel. E que são muito boas com um copo de leite. Pois é. E lá lhe as faz. É. Tá bom. Essas coisinhas. E que... Além disso, quais eram as comidas mais típicas antigamente? O que as pessoas comiam? O que nós comíamos? Olha, sopa de feijão, sopa de couves, um bocado de tocinho, cru, frito, porque cru também se comia muito, cru, frito, e com respeito à fruta, o que davam às árvores, ou uma maçã, ou uma pera, assim coisas com mais não se comia nada de outras coisas. Mas era só batatas, um ovo cozido, arroz, massa, carnes não, só a do porco, que a gente não ia ao talho, não havia dinheiro para ir ao talho. Nem pensar. Vinha arroz com feijão, ou um bocadinho de bacalhau, trazíamos da Espanha, com grão,